TV apresentando Som da Terra. Toma abastecido, tranquilo. Você também tá hoje, domingo, né? Você, um churrasquinho, não vai bem de manhã? E sem churrasquinho, não vai? Mas churrasquinho é melhor, né, Matão? Ajuda. Vai bem melhor. Tá e bom. também uma caipirinha. É claro, de domingo pode. Não pode exagerar, né, Matão? Isso não. Falando nisso, Matão, tem um vinho ali de Marialva, fabricado em Marialva, é uma delícia o vinho de lá, viu? É muito bom mesmo. Esses dias eu estive na casa do Osmar, lá e da Dulce, onde nós saboreamos aquele frango, uma delícia lá, regado aquele vinho. Uma delícia aquele vinho, viu, de Marialva. Tô com inveja, viu, Dulce? Tô mesmo, tô. Muito bom mesmo. Tá bom. Bom, se você tem um caminhão, 2, 3, Você falou em uma Marialva, frota, então fala da siga de Marialva. É isso mesmo que eu ia falar aqui, ó. Então você tem o caminhão e o pneu já desgastou, já carecou. A Siga consertou o teu pneu, fica zero outra vez, viu? O 275, o 295 e o 1100 são os pneus grandes, pneu para caminhões. Então você, o pneu ficou careca. Eles buscam, eles consertam e devolvem. Devolve arrumadinho para você, meu. Fica novinho outra vez. Olha o telefone de lá, 3232-5369. Fioricar, Siga Recapagem ao lado... Da Fioricar, cara. Ia fazer o contrário. Ao lado da Fioricar Caminhões. Em Marialva. Tá certo. Vamos. Agora vamos para Capita de Paysandu. Paysandu? Pra sempre vou te amar. Opa! Vou olhar pra quem nesse caso? Você olhou pro Pimenta. Você tá maluco. Olhou pro Pimenta. Falar em Pimenta, escuta essa do Pimenta. Pimenta que o Pimenta chegou em mim. Pimenta é essa história dele, né? Falou, Matão, sabe as 3 coisas que os homens gostam mais de ouvir? Falei, 3 coisas que o homem gosta mais. Falou, Falei, qual é a primeira? Falou, quando o patrão chega e fala, aqui teu pagamento. Legal, né? Essa é boa. Falei, boa. Falei, a segunda... Ele falou, quando alguém fala, o teu time ganhou. Legal, né? Falei, e a terceira, Pimenta? Falei, quando o caboclo chega e fala, tua sogra não passa dessa noite. Olha só. Sem vergonha, Pimenta. Pimenta tem uma boa lá do Pacanhã. Daqui a pouco ele vai contar aqui, você vai ver. Tem uma boa. Vamos então, Papai Sandu, a música Pra Sempre Vou Te Amar, ela é a Lorena. Te dizer que hoje não sei viver sem falar um pouco de você, porque o que fizemos juntos eu jamais vou esquecer. E é tão bom agora ter você aqui, só não sei como demorou tanto assim. Chega de conversa, eu vi
Vou Te Amar. Muito bom. É, ué. Muito bonito. Muito boa música. Boa, Lorena. Legal mesmo, viu? É Lorena Martins, não é? Isso aí. Eu falei pra você, tá É vendo? Lorena Martins? Você não tem mais comigo, tá? Não tem, mamãe. Italiano teimoso, rapaz. Lorena Já concordei. Pô. Martins. Ela vai cantar mais uma? O Pacanhã. Olha lá o Pacanhã falando. Pacanhã História de Pimenta. Matão, nós tivemos essa semana um aniversário na Sauna Samuara, lá aniversariou o Miguel. O Miguel e o Rosinha. O Rosinha é um fazendeiro de Mato Grosso, legal, parabéns para vocês. Mas ele trouxe os carneiros de lá, foi feito o carneiro. Uma delícia ali, viu? Foi feito lá no Monte Líbano. Uma parte levou lá para a Sauna Samuara e outra parte foi o Dirceu Oscar de Mato que preparou lá. Ó. Ficou muito bom. Eu não gostava de carneiro não, mas agora passei a gostar. Você falou em churrasco de sauna, Oscar de Mato, coisa e tal, então esse é churrasco de patrão. De patrão, de patrão. Legal. Miguel é um cara muito bom, um cara legal. É um fazendeiro também. Interessante. Tem loteamentos aqui em toda a região. Nem eu e nem o nosso diretor Gustavo não fomos convidados. Igual porque era né? de patrão, né? Vocês deveriam, né? Porque era de patrão, não, né? O Gustavo podia ir. É eu mesmo. No fim sobra pra mim, não adianta. Claro, tá certo. Eu quero dizer também que o Miguel, ele tem loteamento lá em Porto Rico também, sabe? Loteamento lá na Pousada, lá. Ele é um cara legal. Quando foi feito aquele lançamento do loteamento lá... Milionário Zé Rico. Milionário Zé Rico foi lá, foi convidado deles. Por conta dele. Por conta dele. Beleza. Miguel, um abração mesmo pra você, viu? Você é um cara legal, bicho. Eu fico com a minha apucaraninha lá mesmo. Você não tem tempo, né, Matão? Eu fico lá dando volta lá nas praças. Porque, tá bom. Porque você chega aqui, você carca umas e outras, depois você não pode ir. Aí eu a polícia não deixa você passar. Aí vai de arrasto. Tá bom. Vamos cantar, cara. Vamos lá. A música de agora, olha... essa música é sucesso, hein? Cheiro de Relva. De quem que é ela mesmo? É Dino Franco, Zé Fortuna. Muito bonita a música. Cheiro de Relva de novo, Lorena Martins. Vamos lá. Estender-se no verão as cortinas do sertão na varanda das manhãs, deixar entrar pedaços de madrugada e sobre a coxa azulada dorme calma lua irmã. Cheiro de relva atrás do campo, a brisa mansa que nos faz sentir criança, embalar milhões de ninhos. A relva esconde flores lindas ovalhadas, quase sempre abandonadas nas encostas dos caminhos. A Juriti, madrugadeira da floresta, em seu canto abre a festa, revoando toda a selva. O rio manso, caudaloso, se agita, parecendo achar bonita a terra cheia de relva. Todo agradece pelos ninhos que abrigou. Botões de ouro se desprendem de seus galhos, são as gotas de orvalho de uma noite que passou. Cheiro de relva atrás do campo, a brisa mansa que nos faz sentir criança, embalar milhões de ninhos. A relva esconde flores lindas orvalhadas, quase sempre abandonadas nas encostas dos caminhos. A Juriti, madrugadeira da floresta,
em seu canto abre a festa, revoando toda a selva. O rio manso, caudaloso, se agita, parecendo achar bonita a terra cheia de relva. Essa é um clássico, né, mano? É um clássico, né, Matão? Essa música, né? Lorena Martins. Olá, legal. Bom dia, obrigado Bom por dia, ter Nico. vindo. Bom dia, Matão. Que prazer imenso estar aqui no programa de vocês novamente. Vez? Segunda vez. Legal. Oh, que legal. Muito bem. Muito bom. Telefone de contato. Então, é 44-9941-4476. Lorena Martins pra vocês. Pai Sandu. Isso, Pai Sandu. Tá no site também. Então, a gente tem um site que é www.lorenamartins.tk. Lá tem as músicas para baixar também. Legal. Legal, obrigado. Lorena, gente. obrigado pela presença. Valeu. Já que Pai Sandu não é tão longe, venha sempre. Venha sempre. Opa, muito obrigada. Obrigado, Venho querida. sim. Valeu, Ok? obrigadão mesmo. Obrigado. Bom, e agora o que a gente faz, Matão? Agora nós vamos pra lá. Vamos Carlinha, pro vem boteco? pra cá. Vamos pro boteco? Vamos. Então vamos embora. Tá bom. Ah. Carlinha, como é que é? Ê, potência. Ô, potência. Tá bom. Banda Bisa, todo vapor. Graças a Deus. Agenda cheia. Muito trabalho. Tem suco ainda lá? Tem ainda. Quer? Ainda tem suco? Então? Vamos pra lá. Minutinho para os nossos comerciais, que já tem mais. Então mesmo. Bora.